escolher hoje o pivo, a pedra também. A gente vai escolher a pedra e... Cuba. O que é, amor? Cuba. A cuba, a torneira. A gente veio aqui primeiro no ABC da Construção. A gente tá querendo... O piso que a gente tá querendo é esse daqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Pro chão, esse... bianco altíssimo, pro chão inteiro, sala, cozinha e varanda, e esse de cima aqui, ó, é para a parede da cozinha. A gente tem essa opção aqui, ó, que é bem parecido, mas só que não é o mesmo que a arquiteta pediu, que esse é o polido. E esse daqui, ó, é o acetinado. Os valores são bem diferentes, é muito mais barato do que o que a arquiteta pediu. Embora seja bem parecido. E também não estão caros, mas só que o tamanho dele é diferente, porque o que ela pediu é 90 por 90. Mas não tanta diferença. A gente se prepara 3, 4 meses antes. A gente precisa dessa pedrinha aqui para poder fazer o não? Revestimento. É 140 e 30, vem com 11. A caixa. A pandemia, aí a gente vai precisar de 76 tijolinhos. Você precisa desse aqui? Não, não, sim, não. Eu vou mostrar também o valor desse daqui, ó, que é bem parecido também com o que a gente está procurando. E ele é 90 por 90. Que a gente não tá achando o que a arquiteta pediu, porque tá tendo muita procura aqui por causa da pandemia. O povo tá construindo, parece que mais do que antes. Então não tá tendo o que ela pediu, só tá tendo 83 por 83. Olha aqui pra você ver, gente. Eu tô apaixonada nesses pisos aqui, ó. Acho que são bem, são antiderrapantes pra gente que tem criança. É bem bacana mesmo. Agora as torneiras, a gente precisa de uma torneira pra cozinha e uma torneira lá pra área de churrasco. Gente, eu sou apaixonada nessa torneira aqui, ó. Ela, você consegue mexer com ela, ó, de um lado pro outro, ela aumenta, ela diminui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. A gente puxa, ela vem. Ela é bem bacana também. Ai, ela é água quente e água fria também. E ela tá, ó, R$ 799,90. Aí tá falando que o nome é um misturador. Tem aqui também, ó, essa opção, ó. Tem muitas torneiras bacanas aqui também, ó. Só dar uma passada pra vocês dar uma olhada. Gente, olha aqui pra vocês terem uma noção do tamanho da pedra que a gente tá querendo e como que ela fica na parede, porque ela tem ela aqui instalada. Olha só, a parede vai ser assim, dessa aqui. Vai ser com essa pedra aqui. Ela é aquela caixa. Ficou bem bonito mesmo. A gente tava em dúvida também sobre essa pedra ali, ó. Mas só que essa pedra é mais marcada, tá vendo? Não. É mais pra banheiro. A gente tá aqui na pedraria, que a gente vai ver qual que é a pedra que a gente vai escolher. A pedra que ela pediu pra gente, ela é bem carinha. Tá dando tipo uns 4 mil reais de diferença de uma pedra pra outra. Olha essa pedra aqui, que linda. Essas pedras aqui do campo, o metro é 1.500.
tem esse verde aqui, tem branco. Ela pediu pra gente, foi a Nano Titânio. E o valor da diferença tá gritante, um valor pro outro. Tem muito mármore bonito, muita coisa bacana. Olha o que eu vou fazer, olha. Tem essas cores aqui. Essa daqui também tá bacana. Eu vou mostrar pra vocês em valor que é mais barato. Então, a gente vai lá pra mostrar. A gente tem aqui as pedras mais normal, que é verde paixão, esse branco siena que não é tão branco, cinza. E tem esse daqui que é o padrão, o preto São Gabriel. Gente, tá R$290 o metro, tá saindo tipo 3 vezes mais barato do que a outra pedra, gente. Olha esse vermelho aqui, ó. É um vermelho lançamento, o metro dele é R$1.500, mas ele é maravilhoso. E tem essas pedras aqui também, ó. O valor é R$1.500 o metro. São muito bonitas. Tem uma pedra ali também que eu tô apaixonada. Vou mostrar pra vocês. Espera aí. Olha só essa pedra aqui, que linda. Também deve ficar muito bonita na bancada. E tem essa dali do lado, ó. Que também parece que é bem bacana. Aí tem esses aqui mais vermelho e mais amarelo. Esse daqui é o piso do chão. A gente tem vários tipos de piso aqui, mas pro lado de sem ser polido, mas também tão bem bonito, porque no chão a gente não quer colocar um piso muito brilhante, porque a gente tem cachorro. E tem criança também, pra não escorregar. Esse daqui, esses pisos aqui são melhores. Andando aqui na Leroy, eu achei essa cozinha aqui, ó. Que eu gostei muito dela. Principalmente essa parte aqui, ó. Da pedra. Eu sou apaixonada nessa pedra. Fica muito linda. Olha só pra você ver, a gente veio aqui comprar uma espumadeira também. Não, não é espumadeira não, é desempenadeira. Olha só, a gente veio aqui comprar uma desempenadeira também. Pra poder colocar, tem muita coisa aqui, ó. Lá no Leroy não tinha e a gente veio aqui na Telenorte. Na Telenorte tem vários, muito grande. Pra vocês que estão seguindo aí a minha obra, curte meu vídeo aí, compartilha. Se inscreva no meu canal, que vocês vão ver muita novidade aqui ainda sobre essa obra.